Aqui é a escola agrícola, aqui é onde os alunos da cidade vêm ver como se faz aqui as atividades na horta, nas lavouras, enfim, e onde nós temos uma grande pretensão de transformar isso aqui num raio-x do que acontece com o produtor tapense. E aqui eu quero mostrar para vocês o refeitório desse colega. Um refeitório amplo. Uma cozinha industrial. Aqui são as melhores merendas do município. Sem dúvida nenhuma, todos os colégios têm esse padrão. Então, nós queremos atrair aqui, buscar esses alunos para vir para o Colégio Agrícola. Nós estamos com poucos alunos hoje, nós devíamos estar aqui com 120 alunos, nós estamos chegando perto de 80, mas o público ideal é que nós tivéssemos aqui 120 alunos, aprendendo a mexer com a terra, a ter lucro com o produto que vem da terra e que nós temos que tanto valorizar no nosso município.